Hoje eu vou te contar porque Gelson Dalassif e Luvumba Fred não foram convocados para os amistosos contra Marrocos e a seleção camaronesa. Dito Luvumba encontra-se lesionado, por este motivo é que o mesmo não foi convocado. Gelson Dallas há tempos que vem se queixando de certas dores, por este motivo é que o mesmo decidiu não participar destes jogos amistosos. E Fred vem se queixando de certas dores na coxa, por isso é que...